Parte A. Logo no início aqui da parte A, nós temos a presença da letra H entre o número 4 e o número 5. Então, gente, esse H quer dizer hammer-on, que é esse efeito aqui, ó. A gente toca o 4 com o dedo 3. E depois, com o dedo 4, a gente toca a casa 5. Esse efeito é o hammer-on, letra H. Depois, a gente vai ter na casa 9, número 9, na primeira corda, a gente vai ter o 9P7. Esse P é o contrário, é o pull-off. A gente vai tocar o 9 e o dedo 1 já vai ficar preparado na casa 7. Passagem. Parte B.
parte A, asterisco. Parte C. Final. Essa música foi 1-0 de Pixinguinha e Benedito Lacerda. Eles fizeram essa música em homenagem ao Garrincha, em homenagem aos dribles dele, que eram muito rápidos. Então essa música ela é bem veloz e tem um nível técnico muito difícil. Mas vamos lá, galera, vamos treinar aí, vamos estudar. Eu vou oferecer essa música hoje para o Alexandre, que pediu, e também para o Wesley Soufer. Espero que tenham gostado aí da aula, do vídeo. Não esqueçam de curtir minha página lá no Facebook e também de se inscrever no meu canal do YouTube, dar um like no vídeo. Valeu, galera. Um abraço.